Outra coisa, galera, que é bacana lembrar é o seguinte, ó. Se tu não aprender agora no ensino médio esse tipo de coisa, pode ter certeza, tu nunca mais na tua vida vai te dar o trabalho de ir atrás disso. Certo? Porque aí na faculdade, como tu já pode usar a calculadora, tu já não vai mais te empenhar nisso. E aí só vai começar a piorar a situação. Porque tu vai parar de vez de fazer uma continha ou outra e já não dominava a coisa. E aí quando tu parar de fazer mesmo, aquilo vai travar de um jeito no teu cérebro pra tu fazer funcionar de novo. Talvez não dê mais, né? A não ser com muito, muito esforço. Aliás, eu me emocionei, cara. Vi uma notícia de que um senhor de 90 e poucos anos tirou o doutorado. 90 e poucos anos ele finalizou o doutorado, cara. Olha só que raça, bicho. Né? Não que ele ficou a vida inteira estudando, né, galera? Que ele voltou a estudar depois de velho. Voltou a estudar depois de velho e tirou o doutorado, né? Que geralmente tem que estar no auge da tua juventude mental bombando, porque né, é um outro nível de ensino, e o senhorzão lá com 94 anos tirou o doutorado dele. Putz, é, eu me sinto um fraco quando eu vejo essas histórias bonitas por aí. Galerinha, a próxima questão é a questão 3, e era o seguinte, ó, a famosa questão do macaco hidráulico. Pô, a postura tá na tempo já que tem tempo de corrigir, quero te corrigir isso. Tá complicado. Outra, na prova, galera, do vestibular, tá? Eu vejo muitos de vocês fazendo acocorado em cima da cadeira. Isso não pode ir no vestibular, tá? Vai ter que ficar sentado normal no vestibular. Não pode botar as pernas para cima das cadeiras. Não existe isso, certo? Ô, macaco hidráulico! Que beleza! Em um macaco hidráulico, o usuário faz força em um êmbolo circular cujo diâmetro é 5 milímetros. Fininho, então, é um caninho fininho onde o usuário faz força. E o diâmetro desse caninho é 5 milímetros. E o carro é apoiado em um êmbolo cujo diâmetro é 4 centímetros. Ou o carro é apoiado num êmbolo já bem maiorzinho, cujo diâmetro é 4 centímetros. Considerando que o usuário consegue aplicar uma força máxima de 650 N, então nesse êmbolo pequenininho, o máximo que o usuário consegue fazer de força é 650 newtons, equivalente a levantar quantos quilos? 65. Isso. Calcule a força máxima que o macaco pode realizar ao erguer o carro. Pá, essa eu fui gente boa, já deixei a fórmula pronta. Força 1 sobre área 1 igual a força 2 sobre área 2. Isso não é garantia não no vestibular, tá, galera? No vestibular, geralmente, ele só dá que pressão é força sobre área. Como tu sabe que numa mesma profundidade as pressões são iguais, tu pode substituir pressão 1 igual a pressão 2 por força 1 sobre área 1 igual a força 2 sobre área 2. Certo? De qualquer maneira, já botei a fórmula pronta. A força 1 é 650. A área 1, já que é um êmbolo circular, pi r ao quadrado. Pi vezes 2,5 ao quadrado. Tudo bem para vocês? Afinal, se o diâmetro é 5, o raio é 2,5. Se o diâmetro é 4, o raio é 2 centímetros. Só que 2 centímetros em milímetros é 20. Então, a outra área vai ficar igual a pi vezes 20 ao quadrado. E eu achei curioso quando o pessoal estranhou que eu falei que podia usar o pi que quisesse, né? Eu vi, ah, pode usar o pi que quiser. Galera, alguns acharam estranho, fiquei apavorado com aquilo. Eu percebi na hora que o cara não tinha estudado essa questão direito, certo? Que podia eliminar os pis, então podia botar até 1000 no lugar do pi, ia dar igual o resultado, né? Certo? Interessante isso. 650 sobre 25 vezes 25 é 625, então 6,25 igual F2, 20 vezes 20, 400. Está dividido, passa... Multiplicando, então vai ficar 65 vezes 4, 4 vezes 5, 20, vai 2, 24, 25, 26, com 3 zeros. E agora basta dividir esse número por 6,25. Beleza, hein? Uma bela manhã para fazer uma divisão como essa. 260 mil... dividido por 6,25. Igual as casas. Meia vírgula. Uma, duas, tchau, vírgula, idiota. Pronto, acabou. 2 não dá, 26 não dá, 260 não dá. 2.600 dá. Dá quanto? 4.
Muito bem, 4 vezes 5, 20, vai 2. 8, 9, 10, vai 1. 24 mais 1, 25. Oh, que beleza, sobrou 100, abaixo 0. 1, 625. 10 menos 5 é 5, 9 menos 2 é 7, 9 menos 6 é 3. Abaixa mais 0. O 4 deu 2.500, não é isso? Certo? É, eu acho que 6 é um bom número. 6 vezes 5, 30. 12, 13, 14, 15 dá 1. 6 vezes 6, 36 mais 1. Oh, beleza, 0. E como tem mais 2 zeros para baixar, cada 0 que tu baixar vai vir 0 aqui. Certo? Ficamos então com isso. F2 igual a 41.600 newtons. Aqui já tem que calcular quanto que... Isso, mas é verdade, o amigo tem razão. Eu fiz duas perguntinhas, né? Letra A, a força máxima que o macaco pode realizar ao erguer o carro. Essa é a letra A. E a massa. Isso, como ele pediu na letra B, a massa que pode ser erguida, né? Porque o macaco não tem lá quantos newtons ele pode fazer, tem lá quantas toneladas ele ergue, certo? Então a gente poderia lembrar que peso é igual a M vezes G. Já que o peso, que é uma força, deu 1.600 e eu quero descobrir a massa, basta dividir por 10, que é a gravidade na Terra. Então a massa deu 4.160 kg esse macaco pode erguer. Seria um macaco, então, de 4 toneladas, mais ou menos, né? Claro. Questão 3, então, é isso. Não, não está errado, está meio certo. Adivinha? Da unidade. Lembrem-se, galera, cada unidade esquecida, eu tiro um décimo. Exceto na questão do volume de água deslocado, que aí não dá para considerar. Porque se tu não coloca a unidade, eu não sei se está certo ou errado. Certo? Então... No caso dado o volume de água lá do barco, sem a unidade não tem o que fazer. Claro. Questão 4. Ah, não acredito, cara. Engraçado, sessão de déjà vu, quando eu olho essas questões. Né? Que estranho, parece que eu já vi elas em algum lugar. Um cubo de ferro de aresta igual a 0... Ah, meu Deus, eu mudei a aresta de 0,1 para 0,2, hein? Peguei pesado, hein? 0,2 é a aresta do cubinho. Aquela face ali de baixo está apoiada no chão. Sendo o peso do cubo igual a 69, opa, 69 newtons. Então a pressão, pressão igual a força, F sobre S, que o cubo exerce na mesa em newtons por metro quadrado será... Ah, eu coloquei no teu formulário a tua fórmula, é pressão igual a força sobre área. Só que nessa questão de vestibular, acreditem que isso é uma questão de vestibular, o cara colocou a fórmula na própria questão. Pô, baixou o nível, hein, cara? Ó, cara, a fórmula tá aqui, na própria questão. Nem se dá o trabalho ali no formulário, né? E ele usa S porque S é superfície. Aí eu resolvi deixar a fórmula ali até pra te aperceber, né, que pode acontecer, então, de um vestibular mais afastado da nossa região, o cara gostar de usar S no lugar de A. Não dá nada. Força é o peso. Isso aqui é P de pressão. Vou usar um P pequenininho para tu não confundir com peso. O peso, que é a força que o cubo exerce no chão, 69. E a área ou a superfície é 0,2 ao quadrado, ou 0,2 vezes 0,2, que é 0,04. Ai, ai, ai. 69 newtons dividido por 0,04 metros quadrados. Pressão é igual 69 dividido por 0,04. O maior problema nessa prova, de repente, é quem não estava com a matemática básica em dia, né? Esse aí realmente se arruinou, caiu a máscara, né? Não dá mais para dizer que estás no segundo ano se tu não tem matemática básica de sexto ano, né? Pela madrugada. Igual as casas, elimina a vírgula. 6 dividido para 4 dá 1, 4 sobrou 2, abaixo 9. 7 vezes 4, 28, sobra 1, abaixa o 0, vai dar 2, dá 8, sobra 2, abaixa o 0, 5 vezes 4, 20. Então a pressão é 1.725 newton por metro quadrado, que é o mesmo que Pascal. Idêntico às questões passadas para vocês, né?
Sem estresse. Quanto ele que faz quando ele pede pra qual é a pressão que ele exerce numa superfície só? Porque caiu um exercício assim. Tinha um que era pra calcular a área de todo o cubo e tinha um que era pra calcular só uma face. Em matemática, de repente, a gente estava calculando várias áreas juntos. Mas assim, na física, só vai existir pressão entre o cubo e o chão na superfície de baixo, que é onde há contato. Então, nas outras superfícies, não faz o menor sentido calcular pressão, né? Porque pressão é uma força distribuída em uma área. Então, agora a força do meu peso está distribuída só na área dos meus pés. E por isso que se eu estou num lugar fofo, se eu fico num pé só, eu afundo mais. Se eu fico na ponta do pé, eu afundo ainda mais, porque quanto menor a área de contato, maior a pressão. Mesmo eu continuando com o mesmo peso. Beleza? Por isso que os carros para andar em dunas têm que ter pneus largos. Porque com pneu largo diminui a pressão, o carro atola menos, afunda menos. Daí o bug usar aqueles pneus de avião na parte traseira, né? Certo? Para ele conseguir não atolar na duna. Mesmo não sendo 4x4, ele anda muito melhor em duna do que as caminhonetes 4x4. Certo? Porque a pressão lá atrás do pneu fica tão pequenininha, por ele ser super largo, que ele vence a duna com tranquilidade. Beleza, galerinha? A questão 4, então, foi que... Ah, questão do maior navio do mundo. Adoro essa questão. O maior navio do mundo é o Freedom of Seas, com 339 metros de comprimento. Isso é um absurdo. Tem que ter um carrinho de golfe para lá dentro dele. 56 metros de largura e aproximadamente 165 mil toneladas. Jezebel. Lembrando que navios desse porte gastam em torno de 15 toneladas de diesel por hora de funcionamento. 15 toneladas de diesel por hora de funcionamento. 15 mil quilos a cada hora. Imagina o tamanho do tanque de combustível para ele fazer uma viagemzinha de 10 dias. Esse navio é só para transporte de carga, né? Esse Freedom of Seas, não. Eu não sei se é ele, cara. Agora tu, esse aqui eu acho que é. É que tem outro que é Freedom of não sei das quantas lá. Que é aquele ideia que tem vários escorregadores que aparecem lá no Discovery. Mas esse eu não tenho certeza, não vou te garantir que eu não sou especialista em navio. Mas depois eu vejo aqui no Google. O Google sabe tudo. Largura, na verdade o tamanho e a largura não importa, né, galera? O que importa, na verdade, são as toneladas. Determine o empuxo atuando nesse navio e o volume de água deslocada pelo mesmo. Considere a aceleração da gravidade 10 metros por segundo quadrado e a massa específica da água, 1.000 kg metro cúbico. Se o navio está flutuando, galera, é porque ele está em equilíbrio. Logo, o peso é igual. E o empuxo estão equilibrados. Parabéns. Empuxo igual ao peso. Peso é M vezes G. 165 mil toneladas é 165 milhões de quilos vezes a gravidade, que é 10. Empuxo é igual. Para não escrever desse jeito bizarro, seria mais confortável escrever 1,65 vezes 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vezes 10 na 9 newtons. Com certeza é a maneira mais bacana de escrever. Ou então 165 com 7 zeros atrás, certo? Com 7 zeros. Empuxo, acabou. Volume de água deslocada, ele quer saber também, né? Eu te ensinei que cada quilo desloca um quilo de água. Se são 165 milhões de quilos, são 165 milhões de litros. Porque a água é 1 quilo para 1 litro. Então não precisava nem fazer conta. 165 milhões, acabou. Certo? Porém, eu vou fazer um cálculo como se não soubesse desse macete, para a gente aprender ainda mais. Empuxo é igual a Mi G verde. O Mi, aliás, o empuxo é o 165 com 7 zeros atrás. 3, 6, 7. O Mi da água é 1.000. Nada, querido. O Mi da água é 1.000. A gravidade é 10. E o volume, eu quero calcular, é V. Aí, como são 4 zeros, tu elimina 4 zeros, ó. Aí, o professor, tu falou que era 165 milhões, deu 165 mil. Não, porque esses 165 mil é metros cúbicos. E nós discutimos bastante em sala de aula que 1 metro cúbico tem 1.000 litros. Por isso, o que eu havia falado anteriormente, que eram 165 milhões de litros, também está correto. Era isso, então.
A prova tinha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 itens. Cada item valia 1,25. Dois itens da questão 1 dava 2,5. Um item da questão 2, 1,25. Dois itens da questão 3, 2,5. Um item da questão 4, 1,25. E dois itens da questão 5, 1,25 cada, 2,5 também, totalizando os 10 pontos. Recuperação paralela agora. Fala, meu querido. Isso aí. Primeiro eu quero fazer uma recuperação paralela. Recuperação paralela só valia para quem ficou abaixo de 7, né? E é uma... Ah, não! Aquela questão da apostila do lápis, cara! Ah, questão igual a da apostila, cara! Ah, a coisa tá feia, hein? A coisa tá ficando feia pro teu lado, meu querido. Larga um pouco a internet, cara. Vai te fazer bem. Vai te fazer bem. Tá? Alguns de vocês chegam tão destruídos à madrugada na internet que dá pra ver na cara, tá na cara escrito assim, ó, né? Internet, na tua testa, certo? Então fica feio pra tua situação, meu querido. 7. 7 não, né? 6, né? Pseudo 7. Uma pessoa comprime um lápis entre os dedos, adotando A como a área da superfície de contato entre a ponta do lápis e o dedo polegar. Ah, não, não. Vou pegar um lápis. Aqui, pode ser uma caneta. Peguei um lápis, perfeito. Polegar, ponta do quê? Pronto, é isso. É isso aqui. Eu podia segurar na tua mão, cara, pra fazer. Certo? É isso aí. E como B, a área de contato da parte plana, tá certo? E o indicador, é o dedo indicador, beleza. Admitindo-se que A seja maior que B, tô sentindo na pele que o A é maior que o B, menor que o B. Proporções corretas. A intensidade da força do polegar sobre A é maior que do indicador sobre B? Não. Se a força fosse maior, o lápis ia sair acelerando para um lado ou para o outro. Se o lápis está parado na minha mão, é que a força resultante é zero. Quer dizer que as forças são iguais. Espera aí que está furando meu dedo. A intensidade da força do... Ah, obrigado. Isso é importante. Se bem que aquele ali tem... Ah, vai furar os dois lados, hein? Tá de sacanagem comigo, hein? Não, tô brincando. Ali é uma ponta. Vamos fingir que é uma ponta e uma bundinha de lápis. É, a 0,1 dá falso, então, porque ele disse que um faz mais força que o outro, o que é, obviamente, mentira. 0,2. A pressão exercida pela força do polegar sobre A é menor que a do indicador sobre B. No polegar, a pressão era maior. Se tu estivesse segurando o lápis na mão, tu sentiria que no polegar está espetando mais, então a pressão é maior. Falso. A pressão exercida pela força do polegar sobre A é igual a do indicador sobre B. Não, dói mais na parte onde a pressão é maior. As pressões não são iguais, as forças é que são iguais. Pressão é sinônimo de força. Claro que não. Tem até aquela brincadeira, né? Posso fazer um Newton em ti de força, meu querido? Claro, fica à vontade. O cara pega uma agulha e te assassina, né, cara? Não pode. 16. A pressão exercida por uma força sobre uma superfície só depende da intensidade da força. E por que tem a área na fórmula então, né, cara? Depende da força e da área. 32. A intensidade da força do polegar sobre A é igual a do indicador sobre B. Essa. 32. Não se esqueça que para parcial, cada questão que tu erra, elimina uma que tu acertou. Beleza? Vamos colocar qualquer outra. Não, não. Por exemplo, se tu colocou qualquer outra, tu colocou 32 e mais uma, certo? Aí o que eu vou fazer? Eu vou eliminar uma que tu acertou, beleza? E aí aquela que tu assinalou essa, por exemplo, certo? Então essa aqui tu errou. Elimino essa que tu tinha acertado, beleza? E aí vai ganhar 1, 2, 3, vai ganhar 4 acertos. Valia 2 pontos a... Né? Dividido para 6 itens. E tu acertou quantos? 4 itens. Certo? Aí, sim, vai ficar, divide por 2, vai ficar 4 terços, que é 1,333. Aí eu boto 1,4. Redondo para cima. Beleza? Então, quem fez a 32 mais uma, beleza? Acabou ganhando 1,4 na questão, teoricamente. Certo? Se eu não cometi nenhum erro.
Que beleza! Aí está, podem fazer as devidas reclamações a respeito da correção, para a gente poder corrigir isso agora na hora do recreio e não sair o erro no teu boletim. Fala, querido.